Eu acho que até colocaram lá a pergunta que eu botei lá no grupo lá. Pode perguntar. Rapaz, eu tenho a pergunta pra você, foi um grande conselheiro da embaixada e tal. Eu tenho. Tinha, tá? Você foi um grande conselheiro na embaixada. Eu tenho a pergunta de fazer. Quem foi o embaixador que mais te deu trabalho? E por que foi Capelli? O bom que ele pergunta e ele já dá a resposta. Tinha. Vai pra gente, fala pra gente. Olha, Hugo deu trabalho. Eu vou fazer a cabelo de Hugo, não. Mas aquela geração nossa ali... Não era fácil, não. Igor é benção, Igor é benção. O que ocupou mais o nosso tempo foi o Igor de Queiroz. Igor é a figura. E, rapaz, Igor... Vamos lá, não vou fazer a caveira do rapaz aqui, não. Não, conta alguma história aí dele aí. A história dele aí. Igor que... tinha um negócio que, às vezes, a gente ia em congresso, né? E aí... Teve uma vez que a gente foi a um congresso que as mensageiras também poderiam ir. Tinta. Esse homem. Aí a gente tinha que estar vigiando o Igor, que uma outra, menino. Dá um sossego aí, menino. Vai, benção, menino bom. Muito bom, ele menino. Foi embaixador-chefe, não foi? Embaixador-chefe, foi. Pode, né? Foi embaixador-chefe, Igor. Foi igual a figura. Já que Caio tocou no assunto, pode falar, pastor. Igor, Rodrigues, né? Que vocês chamam de Lucão, vai. Rodrigues, Alexandre, Bola Boa tá aí, Fabinho, grande jogador, Fabinho também. Jean Alemão também. Oi. Jean, Neizinho, Juan Bilico, Juan Birubiro. Geração boa, velho. É, geração, nossa geração. A embaixada ela é muito importante, né? A gente consegue ver a transformação que teve todo mundo. Verdade. E mesmo aqueles frutos, que né? Não estão na igreja, cara, ainda... Leva os princípios que tem na que a embaixada mostrou. A gente estava ali em Doguini, e estávamos para malhar. Aí Henrique PM, né? Uhum. Henrique corre pra caramba aí e tal, isso aqui... Aí Henrique chegou, falei, Henrique, eu tava lendo a ata da igreja, tava lendo as atas da igreja. Aí na época do pastor José Rodrigues, eu acho 1984, 85, por aí assim. Aí tava o nome de Henrique, como conselheiro, ele, aí tava Eclésio e tal. Eu peguei e falei, rapaz, você foi conselheiro da embaixada lá no Uruguai, da Igreja Batista Uruguai? Fui, rapaz, fui conselheiro, a gente tava ali como embaixador, era uma galera boa. Ele foi conselheiro de Luiz Bragança. De o pai Luizinho. Fernando. É. Rapaz. Luizinho, você tá mal, Luizinho. Aí ele falou. Que isso, gente? Aí... Isso aí foi 70, hein, Caio? Que isso? Pensei que Dizem as línguas aí que Luizinho está na Santa Ceia. Dizem por aí que Luizinho estava lá na Santa Ceia. Só não foi registrado lá na Bíblia, mas Luizinho estava. Diz que ele frequentou essa E aí o Henrique pegou e começou a falar as cores do o azul, né, o branco e o amarelo. Ele começou falando preciosidade, pureza e lealdade. Caramba. Os princípios, entendeu? Aí é aquilo que você estava falando aí. Mesmo não estando assim na igreja, que ele carrega os princípios. Uhum. Os princípios são os marcos que não devem ser removidos. Né? E todo mundo que não é embaixador assim, que eu converso, vou tocar na embaixada, quando a pessoa começa a falar, você vê o semblante da pessoa mudar. O semblante da pessoa, como se ela quisesse voltar ao tempo de embaixada, fazer as coisas de novo. Embaixada é uma organização muito, muito boa, muito usada por Deus aí. E...